Está com a mané. Está assim mesmo mal. E ali? Estou. Está-se a dar outros amigajos. E ali? Está. E ali? Está bem, Lúcio João? Estou assim mesmo mal. Está. Está em meus amigos, sabes? E ali? Para dizer-te na televisão? E ali? Então, hoje vamos dar-te mal ao máximo. Desce. Está bem, Lúcio. Desce. E ali? Estou-se a dar subiu. Tchau, tchau. Está. Aide, daqui a pouco de bem resolves. Aide. Está bem. E ali está. Está em meus amigas. Está. Está. Cajem-me. Papriti. E ali. Matico, predalite. Estou se dosla. Ei. Sani. Desce. Deides. E ali. Ali tu došla moja mačka da me budi ovdje. A si došla me probudiš. Je li drolja? Gdje drolja? Što si došao? Pričaj. Vidi kada je ovdje? Gdje si tamo pošao? Ej. Soni. Ej, što radiš tu? Sonji. Gdje si Soni? Miau! Gdje? Ej, dođi. Vidi ga. Šta si tu radio? Ode ti. Ćao. Ajde, čao.